Bom dia. Tô com a cara de cu. Porque eu tô com cara de cu, porque eu acordei agora. Ninguém acorda com cara, né? Aí o Satanás do inferno acorda cedo pra escutar a música. O cão, o capeta não dorme. Eles não dormem, não. Eles não precisam dormir. Ainda canta, desgraça, ainda canta. O Satanás do inferno. Tá bom, deixa. Vai passar. Eu vou ligar o som 3 da manhã. Que é a hora que o cão levanta, né? Vou ligar. Gente, eu não dormi não. Eu fui dormir 4 horas da manhã. Eu acordei e falei, não, agora eu vou dormir. Aí o Satanás levanta cedo. Põe uma música desgramada, de sofrência pra chorar cedo. Não, eu tô revoltada com essa bosta. Revoltada. Vou dormir hoje. Não sei que hora. Sabe? Deixa. Vai passar. E a vingança volta. Tá? Satanás já tá lá batendo o cu no chão. Hora dessa. Escuta a música. Tá bom. É 2 músicas. É o cão de cá e o cão de cá. Nossa senhora. Tá bom. Pode escutar essas músicas de corno, de cornaiada. Palhaçada, filho. Palhaçada. Esses cornaiada acorda cedo. Escutar essas bostas, essas sofrências do Satanás. Tá bom. Ai, meu Deus. Eu quero dormir. Eu preciso dormir. Eu tenho que tomar remédio e dormir. Nossa, gente, eu não dormi. Não dormi. Cadê essa sacanagem, gente? Sacanagem. Esses puta véia não dormem. Esses cornaiada do Satanás. Do inferno, do lado de baixo. Ó. Não sei se dá pra escutar, não. Ó o Satanás. Dá pra escutar, não. Gente, é 2 músicas. É um funk da desgraça e o sofrência do inferno.